Nossa função principal é levar a música a todos os lugares que possíveis, levar nossa alegria, até mesmo que a Banda Santa Cecília, a Banda Filarmônica Santa Cecília, é uma família. A música é tradição dos anjos, né? É coisa bonita a música. A música da alegria. Centenário da Banda Filarmônica Santa Cecília. Cumprimento a todos, sou Edivaldo de Araújo Feitosa, natural da cidade de Água Branca, Alagoas, escritor, pesquisador, autor do livro Água Branca, História e Memória, sou membro titular da Academia Brasileira de Letras e Artes do Cangaço, ocupo a cadeira de número 33, e tenho como patrono Graciliano Ramos. Meu nome consta também na relação do ABC das Alagoas, que representa o patrimônio vivo e material do povo do estado de Alagoas. Quero aproveitar o momento, maestro, para lhe parabenizar. E em seu nome, maestro Valério, quero parabenizar todos os músicos que compõem esta preciosa banda, que é a Banda Santa Cecília. No entender do nosso povo aguabranquense, a Banda Filarmônica Santa Cecília, ela expressa a grandeza oral, escrita e documentada através da história, da arte, da música e da cultura do povo aguabranquense. É uma banda íntegra que, durante os 100 anos de existência, ela serviu de escola livre na formação musical de jovens e adultos. Então, me sinto feliz e orgulhoso também por participar deste documentário, lembrando aqueles que dedicaram parte da sua vida e do seu amor nesta formação, que foram os maestros José Emiliano Vieira Sandes, fundador da Banda Filarmônica Santa Cecília, na época com 18 músicos, maestro Manuel Dias, maestro Alexandre Vieira de Siqueira Torres, é o Capitão Xandu, como conhecemos, maestro Miguel Gomes Correa, Miguel Baião, maestro José Marques Correa, Zé Gonzaga, maestro José Francisco Silva, seu Zequinha, maestro Expedito Aguiar, maestro Valmir Fonseca de Souza e atualmente maestro Valério Gonçalves Amaral. 9 maestros estiveram no comando desta brilhosa banda. Então, parabéns, Banda Filarmônica Santa Cecília, parabéns, maestro Valério Gonçalves Amaral, todos os músicos que compõem esta banda, e a minha mensagem final, parabenizando este centenário,
uma mensagem de otimismo. Eu desejo que a Banda Filarmônica Santa Cecília continue sendo esta escola livre na formação de jovens e adultos. Parabéns e aplausos. Ele dizia que tinha aprendido música fluentemente com o seu tio, que era irmão da Dona Ceci, que era casada com Luiz Torres, senador, filho do barão. Então, ele era médico, sabia música profundamente, tinha autoconhecimento e foi transmitindo ao meu pai aprendeu. Aprendeu a arte de medicina e música. Medicina, ele tratava e cuidava das pessoas, devido a não ter médico na região, ele ajudava para não deixar as pessoas a necessitar de algo sem ter assistência. E procurava levar a música, o prazer da música, para as pessoas sentirem a grandeza que está inserida na arte de cantar, de melodia, de instrumento, etc. Papai tocava muito bem harmônio, piano, harpa, violino, flauta. Eu, pequenininha, ficava olhando, que felicidade, né? E ali ele ia ensinando. Eu me lembro, pequena, quando o seu Zequinha chegava lá à loja e papai ia orientando para formar aquela banda de música que hoje é aí a referência de Água Branca. Pois é, aí ele ensinando as partituras, ensinando música para eles tocarem bem. Na igreja, no harmônio, ele ensinava Carmelita de São Lourenço. E lá ele ia ensinando música, transmitindo, preparando as cantoras. Me lembro, eu pequenininha, as cantoras ali, e ele ensaiando, mostrando, e ensinava com muito amor. E preparou a Carmelita. Então, quando ele já estava mais velho, cansado, foi Carmelita que o substituiu. Assim, Água Branca tem esse legado, porque quando nós vamos transmitindo a música, o conhecimento, aquilo que a gente sabe, às futuras gerações, aquilo não morre. Então, eu desejo a vocês que transmitam sempre esta abundância, este caráter, este valor que é a música, porque a música lava a alma. Desejo a vocês muito sucesso, paz e que vivam cada vez mais nesta abundante carreira. Quem vos dirige estas palavras é Hilda Correia Martini, tenho 90 anos, sou filha de Miguel Gomes Correia, vulgo Miguel Baião. Ele foi maestro da Banda Filarmônica Santa Cecília. O apelido Baião veio do nome de seu pai, que se chamava Sebastião, e era conhecido por Baião. Lembro-me que aos domingos à tarde, alguns meses antes da festa da Imaculada Conceição, pai reunia todos os participantes da banda para ensaiar os dobrados e marchas que seriam tocados durante a festa. Os ensaios eram no salão do Monumento Sagrado Coração de Jesus, ao lado direito da Igreja Matriz. A festa começava no dia 28 de novembro, às 18 horas, com o hasteamento da bandeira de Nossa Senhora, e continuava no dia seguinte, 29 de novembro, às 5 horas da manhã, com as matinas, todos os dias da festa. Os sinos batiam anunciando a festa. Em seguida, a banda tocava um dobrado e os noiteiros, que eram encarregados da festa, soltavam uma giranda de fogos, os foguetes. Isto se repetia 3 vezes. As festividades iam até o final da procissão, no dia 8 de dezembro. Todas as noites após a novena, havia fogos de artifício, como os neguinhos pisando no pilão e outros mais. Todos gostavam de assistir. Lembro-me também que pai era muito caprichoso. Os participantes da banda tinham o uniforme terno branco com os botões dourados, ostentando a lira musical em cada botão. Era muito bonito.
Além da festa da Imaculada, eles tocavam nas missas e procissões dos outros santos durante o ano. Me emocionava muito na Semana Santa, quando tocavam a marcha fúnebre, a qual também foi tocada no enterro da minha avó Mainha. Eu nunca me esqueci. A banda tocava também nos carnavais. As moças e os rapazes formavam um bloco, saíam pela cidade toda, os músicos na frente e o bloco atrás, todos de braços dados. Mas atrás um pouco vinha o bloco das crianças. Depois de percorrer a cidade toda, terminavam no salão nobre da Casa do Barão, onde os músicos tocavam e o povo dançava. Eu era criança nesta época. Ficava encantada com as bolas douradas que enfeitavam o salão. Houve um ano que eles foram convidados para tocar no Carnaval de Delmiro Gouveia. Em outro ano, eles animaram também o Carnaval de Mata Grande. Tocavam também nas passeatas da Escola Estadual Domingos Moeda, nos feriados 7 de setembro e 15 de novembro. E agradeço muito o convite, que me deixou muito honrada em também prestigiar a memória do meu pai. Eu comecei na banda, era em 1957. Eu tinha 15 anos de idade. Comecei tocando prato, né? Aí depois eu não tinha trombonista, aí eu peguei a clave de Fá e aprendi a clave de Fá, que eu comecei na clave de Sol. Como meu pai tocava clarineto, a gente ficava malinando, né? E comecei a aprender. Aí comecei tocando na clave de Sol, mas depois o trombone meu era em Dó. Aí tinha que ser na clave de Fá. Aí eu tive que mudar a clave, né? Aí pronto, aí daí pra cá eu fiquei tocando trombone de pisto, né? Aí fiquei até 94, eu toquei, até 1994, quando o Zequinha tomou conta, né? Aí ficou, depois veio um de Paulo Afonso, era mais expedito, que vinha dar assistência também a gente aqui, né? E aí depois o maestro Valmir, né? De Rio Grande do Norte. Eu ainda toquei com ele numa procissão ainda. Mas aí depois eu fui ficando sem a dentadura, né, e tal. Aí veio outros mais novos. Aí os mais velhos foram se afastando, né? Meu pai morreu, Zequinha morreu, né? Os outros, meu primo, tinha um primo meu. Meu irmão tocava também. E tinha um primo meu que tocava prato também, morreu. Aí ficou só eu e Mané de Alhar, mas eu parei de tocar de uma vez, pronto. Aí, dessa vez pra cá, não toquei mais, porque não quis mais fazer força, né? Porque tinha os mais novos, né? O mais novo, como tem minha neta, né? Tem meu neto agora também, né? Aí, pronto, o meu tempo foi só esse. Há 30 e tantos anos, né? 35 anos e tanto. Meu primeiro maestro, como eu disse, o meu pai era quem ensinava a gente na serra, né? Embora lá na serra, né? Na cidade, a gente não vinha aqui para a cidade. Mas aí meu pai me dava uma liçãozinha, lá mesmo em casa, e a gente foi aprendendo. Depois, o maestro Zé Gonzaga, que assumiu, aí me passou uma lição só que eu peguei com ele. Aí dessa aí eu já tinha uma praticazinha, né? Aí a gente foi, solfejando os dobradozinhos, as coisas, aí por aí eu tirei direto ali, pronto, só foi esse maestro mesmo. A gente tocava muito esse que chama Capitão Caçula, que é Canção do Soldado, eu acho, né? Capitão Caçula, era 21 de agosto, né? Saudade de Minha Terra, tinha Dois Corações, né? E 20 de agosto, Firmino Gonzaga, Enoque Gomes, Enoque Marcos. Nós eram 12 músicos somente. Era o meu pai, né? Zé Reis, Mané de Alhar, Zé Pernambuco, Zé Raimundo,
Zé Lapidado, lá do Buqueirão, tinha Dão de Heróis, e então tinha uns de Delmiro que acompanhavam sempre a gente. Eles, quando a gente, eles estavam sem estar na ativa, né, não tinha banda de música, aí quando a gente precisava eles vinham reforçar. Aí tinha Valdenor, Hortêncio Cesário, Zé Cesário, tinha um rapaz também dos Campinhos, chamava Vicente, que tocava contrabaixo. Tinha o de Mata Grande, que às vezes vinha tocar, mas era em carnaval, boleiro, né? E eram essas pessoas. Aqui a sede teve em vários lugares. Olha, o que eu me lembro, teve uma... A primeira sede que eu ensaiei foi aqui na Rua São Bento. Na Rua São Bento houve duas sedes. Uma nessa rua de cima, outra na outra rua. E depois teve na Rua Barão, outra sede. Teve ali na Rua Senador Luiz Torres, né? Ali onde era de José, naquele mercado, ele tinha uma sede de música ali também. Depois não tinha mais sede, nós ensaiávamos lá na casa do maestro, quando não tinha sede. A prefeitura sempre alugava as casas para a gente. Quando era na festa, a gente tinha que vir dormir aqui na sede para madrugada acordar. É. Até ali naquela casa de Mauro Torre, hoje, ainda existiu sede ali também, sede de música. Vários lugares tinha sede. Era, a gente tocava, o mais que a gente, certo que a gente tocava era na festa da padroeira. Era os 10 dias, né? A gente tocava, e era direto, a tocada nossa aí era 5 da manhã, 4 da manhã na alvorada, né? 7:30 do dia na missa, e à tarde, 7 horas da noite na... E quando era de dia da festa, era a procissão, né? Na época de Semana Santa, a gente sempre tocava a marcha fúnebre, né? E então a gente tocava nas comunidades também. Caibira Teodoso, Vaz do Pico, Pariconha, Buqueirão, Alto dos Queios, Tingui. Todos esses locais a gente chamava a gente e a gente ia tocar. No carnaval a gente fazia orquestrazinha e tocava os 4 dias de carnaval sempre. Mata Grande, a gente ia tocar em Mata Grande, na procissão. Eu ainda toquei em... Agora aí já foi só eu e Mané de Aé. Nós toquemos em Santana do Ipanema, ainda toquemos em Palmeira dos Índios, para reforçar, né? Só para compor. Na festa Nossa Senhora, a gente ganhava por noite. Era um contratozinho por noite que a gente ganhava. E na casa de tocata fora, cada uma tocata que a gente ia era X, né? Era assim. Mas não tinha, como se diz, financeiramente por mês, ninguém ganhava, só quando a gente... Tinha outras vezes que a gente ia só para animar, né? Na procissão a gente tocava, era qualquer dobrado, assim. Agora em ritmo lento, né? Uhum. Como em procissão, o ritmo lento, né? E nas, não, até daí nas outras... Dos outros local, a gente escolhia um mais melhor e mais agradável, né? Sim. Aí, às vezes, um dizia, toque, bote dobrado fulano, assim. A gente ia pelo gosto um do outro, não sabe? Era assim. O que eu mais me lembro foi em Santa Brígida. Quando a gente foi para Santa Brígida, que lá era o pessoal, era um negócio, todo mundo gostava. E aí não tinha, né? Aí nós fomos daqui para lá e foi um sucesso medonho. Aí o povo, até tinha um dobrado que chamava-se Homenagem à Bahia, que o final Zequinha tinha. Aí ele dizia, aí tá, vamos tocar agora Homenagem à Bahia. Aí a gente tocava, o pessoal batia um palmo, aplaudia. Era o lugar mais assim, foi lá. A Mata Grande também, o pessoal gostava muito, aplaudiam muito. A gente, quando terminava de tocar na procissão, eles pediam, toca um frevinho aí pra gente. A gente tocava, eles não queriam deixar nem a gente sair de lá, era assim. Quando eu vejo tocar, eu lembro daqueles dobrados bonitos, me dá recordação, mas todos eles para mim era bom. Gostava muito da música. Quando eu vejo tocar, eu fico ali olhando, chega a me dar aquela arrepio, né? Gosto muito de apreciar. É, meu neto, Ave Maria, o Gonçalo começou, o meu menino, mas ele não deu, né? Ele começou a tocar contrabaixo, mas depois desistiu, porque a música é assim, se não tiver evocação. É, agora eu gostava, eu dividi a música de primeira vista, e meu maestro foi uma lição, realmente. Aí eu me fiz por a cabeça assim, eu dividi de primeira vista, assim. Eu toquei, para tocar assim mesmo, era trombone
e saxofone, que eu tocava no dobrado no trombone, e quando era na roda de fogo, naqueles frevos, naquelas marchas, aí eu tocava no sax, saxofone. Só foram esses dois instrumentos que eu fiz parte, que tocava certo, né? É, eu peço muito a Deus que esse pessoal vá longe, assim como a gente foi, né? Porque quando eu vejo esse pessoal novo, tudo que eu não tenho, gente mais velho. Na minha época, era tudo velho, mas a gente ficava fazendo aquele esforço e nunca parava. E eu desejo que esse pessoal aí, como meus netos e outros colegas, que sempre não esqueçam, chegam à frente e não desistam, porque a música é tradição dos anjos, né? É coisa bonita a música. A música dá alegria, a música dá ocupamento, né? A gente quando está... Eu estudava muito música madrugada, na hora de silêncio, eu tinha dobrado mais difícil. De madrugada eu começava a tocar, a solfejar, né? E assim que eu desejo que todos esses meninos aí cheguem lá, cheguem a estar 50, 60 anos, como eu cheguei, né? Eu toquei até 70 anos de idade, né? 35 anos direto, assim. Só que a nossa tocata não era como eles hoje, que hoje tem maestro mais milionário, Lelé, o maestro importante, né? Ensaio, a gente só ensaiava em véspera. Quando vamos aqui a festa, a gente ia ensaiar antes um pouco, mas passava muito tempo sem ensaio, só quando eu tinha tocadinha. Mas esse pessoal, Deus que proteja, que eles sejam muito felizes e vão longe, né? Como eu fui, mas... Eu fui um sofredor de música, em todo sentido. Parar depois seminário, depois em 50, depois passei lá 5 anos, 57 saí. Quando cheguei aqui já existia banda, no meu tempo de criança já existia essa banda aqui, né? Mas eu mesmo comecei alguma coisa de música depois de que eu saí de seminário, como já disse, já tinha um comecinho de música. Pequeno, mas tinha, né? Cantava no coral lá, com partitura. Mas aí, vim para aqui, quando cheguei aqui, o final do Miguel Baião tinha sido maestro e Zé Gonzaga substituiu, né? Eu entrei na banda por intermédio do final Zé Gonzaga, mas ele era o maestro, a sede era na rua São Bento, porque lá na própria casa dele. E Zé Gonzaga fazia assim, perguntava assim, que é música? E a gente ficava, aí foi e explicou, né? Música é a arte de manifestar o sentimento da alma mediante o som. Ela é escrita em 5 linhas e 4 espaços. Por esse meio, a banda, os alunos estavam em escassez. Né? Aí a Dona América levou lá para ser na Câmara de Vereadores. E lá foi como se sustentou um pouquinho. Aí lá quando eu comecei a pegar um instrumentozinho, meu preferência sempre eu pensava em só para pistão. E então com o Zé Gonzaga, a gente começou, nas minhas primeiras músicas foi Marcha Fúnebre, lá na prefeitura. E Dona América dizia, ô José, quem é que você está augurando que já está tocando Marcha Fúnebre? E ele dizia, é, Dona América, porque está se aproximando a Semana Santa e a gente toca na procissão do Senhor Morto. Era assim. Eu gostava, não. Eu não toco hoje porque não tenho instrumento e também a dentadura acabou-se. Né? Mas não sei quem era o rapaz que morava ali que tocava trompete ali naquela casa ali. Às vezes eu passava lá e estava soprando, eu pegava o pistão dele e dava uma notinha. Ele dizia, pai, vem sempre aqui em casa. Acabou, pai. Eu sempre fui fã da música. Aí eu me sinto satisfeito, Alegre, porque vocês vieram aqui. Vim de Piranhas, fiquei toquei em Delmiro Gouveia um tempo, depois fui para Água Branca, na banda da Água Branca,
com o mestre Zequinha, com o Boné de Aiá, Zé Reis, Pernambuco, Zé Raimundo. E aí, nessa junção, aí a gente formava bandinha boa, tocava dobrado nas ruas, saía na companhia na procissão, e daí até terminar. Terminado, a gente pegava o transporte e vinha para Damiro Gouveia. Mas nosso itinerário era esse. Tinha festa em Água Branca, a gente era primeiro convidado. A gente era convidado para tocar mais o maestro Zequinha. O Zequinha tinha um barzinho e em cima tinha um primeiro andar, que a gente dormia ali em cima. Até o Zequinha, quando eu chegava atrasado, os choristas não vêm não, os choristas porque tocava chorinho, né? Da base Saudade de Nazaré, Saudade de Nazaré, 220, Batista de Melo, Saudade da Bahia, Adeus aos Colegas, Quatro Centenário, Ortegal, Capitão Caçula, todo isso era da base que entrava na programação. Eu diria para essas criançadas, essas meninadas, que continuassem na música, que a música é coisa divina, vem de Deus. A música é coisa sagrada. Não deixar não, porque é muito importante. A música é uma coisa muito boa, muito boa. Não deixe não. Continue, dê continuidade ao trabalho que já fez alguma coisa. Bem, meus senhores, minhas senhoras, eu estou aqui falar um pouco sobre a banda Santa Cecília, a qual eu admiro muito, muito mesmo. Vou falar um pouco do que eu gosto. Eu, desde criança, tenho admiração por música. Em Itacaratu, minha terra natal, assisti a banda de música. Eu admirava bastante, pequena como era e trelosa, gostava de fugir para ver os músicos ensaiarem. Sabe por quê? Meu pai também era músico. Meu pai chamava-se Pedro Saturno, como eles conheciam lá em Itacaratu. Também era músico. Achava a coisa mais linda. Chegando aqui em Água Branca, vocês não imaginam a minha alegria, porque aqui tinha banda. Quando eu vi meu querido esposo, saudoso José Pernambuco, vestir aquela farda para fazer parte da banda Santa Cecília. Em vários lugares ele ia. Ele ia para o Tingui, ele ia para o Alto do Cielo, ia para o Pariconha, todos os cantos ele ia, para Mata Grande também eles iam também, e muitas vezes iam até Itacaratu. E você, querido Leleu, amado por todos, continue sempre, sempre fazendo nossa banda Santa Cecília crescer e brilhar muito com todos os seus componentes. Nossa Senhora da Conceição abençoe a todos. Parabéns, banda Santa Cecília. Todo mundo fala muito bem dele mesmo. Ele tocava bem mesmo. Chamava ele aí, e saía para tocar. Ele cantava muito aquelas músicas do carnaval. Aquelas músicas antigas, né? Carnaval. Tem que cantar aquela, ô, Aurora, isso aí, e muitas. E várias músicas que ele tocava. Era lá, os músicos ficavam tudo lá, tocando. E tinha um banco, tinha dois bancos grandes. Ali na rua São Bento. Na rua São Bento. Do lado esquerdo. Era na delegacia antiga. Os músicos mais velhos, né? Do Lapidado, era o Pernambuco, era aquele Bielzinho, lá na Serra do. Na Serra do Uricuri. Ali assim, é. Eu lembro. Papai, ele é filho de Pão de Açúcar. E a chegada de meu pai aqui em Água Branca foi através da minha mãe.
A minha mãe, Maria, né, foi passear em Pão de Açúcar, passar as férias na casa da família, e lá conheceu papai. Quando ele chegou aqui em Água Branca, a profissão de papai era alfaiate. E ele também já veio com o dom de músico. Ele já tocava por lá em Pão de Açúcar, mas aqui em Água Branca ele se aperfeiçoou mais. Se dedicou à banda de música, foi funcionário da prefeitura, tirava as leituras de contador, foi comerciante, mas sempre participando da banda de música. Tinha padaria, tinha bar, tinha o comércio. E depois ele se encaixou mesmo, se dedicou à banda de música. Papai tinha um amor muito grande. Falo para todos vocês sobre o amor que ele tinha na banda de música. Ele começou, depois tinha os alunos, ele ia ensinando, como tem o maestro Valério, que foi aluno de papai, tem muitos outros. Ele dizia, minha filha, quando eu sair da banda de música, tem uns dois ali que são bem responsáveis, que dá para sustentar essa banda de música. E em frente, se dedicou às serenatas aqui em Água Branca, com Tony, com Bitonho, brincou muito. Lembro dos carnavais, os velhos carnavais, Cícero Pepe participou muito, que tinha aqui em Água Branca, ele era quem animava. Terminava na quarta-feira de cinza com o bacalhau. E a festa da Nossa Senhora da Conceição também presente. A festa do Coração de Jesus, ele participou muito, de muitos eventos com a banda de música. Eu sei que foi formando esses alunos, foram crescendo, ele foi chegando à idade, depois já estava cansado, se afastou uma época por causa de uma cirurgia que ele foi fazer de hérnia, eu acompanhei. Quando ele voltou, mas ele não desistiu da banda. Ele usava uma cinta que era para não esforçar para a hérnia e não voltar. Mas toda tarde, papai, para onde é que vai? Entrega essa banda de música, o senhor não tem mais condições. E ele não, ele amava mesmo, viu? Era uma coisa que ele fazia com amor. Se aposentou da prefeitura, não fazia mais terno, mas a banda de música ele continuou. E foi até que chegou o ponto dele não aguentar mais. Estava afetando o pulmão. Eu acho que o cansaço, ele se esforçava muito, né? Era rigoroso, era exigente, mas para o bem de cada um. Se dedicou muito à banda de música. E que hoje eu me recordo de meu pai quando eu escuto a banda de música. Para mim, estou vendo ele, viu? E quando a gente falava que já estava bom dele deixar, ele queria insistir. Ele foi até quando não pôde mais. Zele por essa banda de música, como ele zelou, viu? Ele tinha uma preocupação. Os netos, ele queria que algum dos netos aprendesse, mas nenhum se dedicou. Tem o bisneto, o Diego. Diego toca o mesmo instrumento dele, que era o saxofone. Eita, quando ele puxava aquele saxofone, ninguém, me desculpe, mas ninguém tocava que nem ele. Eu lembro muito bem, meu pai, em 1985 para 1986, teve a iniciativa de reformar nossa banda, formou a nova banda, Cecília. É o orgulho da gente, é o orgulho que eu tenho como filho até hoje. E de estar aqui conversando com você, um maestro querido e que vem mantendo essa vitória que meu pai, podemos dizer que criou, né? Uma nova banda, e você é hoje o cara que vem dando continuidade a esse trabalho. Me orgulho muito. 1986, quando trouxemos os instrumentos, lembro a loja, fui na loja Musitec, eu tinha 16 anos de idade,
Tinha uma banda. Papai era doido que eu tocasse, mas eu, não, eu sempre pedi para o violão. Eu, não, eu gostava de gostar. Meu filho, aprenda não. Aí você, Egídio, Gilberto, Erasmo. Lembra até o local onde foi colocado os instrumentos. Lá na loja, ele colocou no local e ficou ansioso. Eita, os meninos não vêm pegar não, Melinho, os instrumentos para começarem, que eu quero ver essa banda reiniciar. Pô, é um orgulho total. Zé, seu Zequinha nem se fala, né? Zequinha, que infelizmente Deus levou e deixou a marca dele, que foi um grande maestro. E isso é com todo orgulho que eu estou aqui falando para vocês, que meu pai, o que ele fez, foi um marco. E essa ideia da banda, vou sempre frisar, foi justamente que ele sempre gostava de música. Quando ele via os caras tocando, ele costumava cantar um hino nacional. Gostava de pa, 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 pa. Ele gostava de fazer. Ele tinha, papai, ele não estudou música, mas ele tinha música na cabeça. Eu herdei dele um pouco da minha mãe também. Mamãe também gostava de cantar. E graças a Deus, o amor que ele tinha à música foi que ele trouxe esse sonho de volta para o nosso lugar, para Água Branca. Que eu vou ficar velhinho e sempre me orgulho. Espero que fé em Deus que viva sempre para estar ouvindo vocês se apresentando todos os anos. Os anos dando orgulho ao nosso lugar. Começa pelo amor natural que ele já tinha pela música, como eu falei. Ele, toda vez que passava, quando nós éramos crianças, que passava a banda, eu pequenininho com 10 anos, aí meu filho, vamos antes de sair da missa, vamos ouvir a banda. Ele ficava em pé comigo, eu com 10 anos, Zé Antônio com 8. Zé Antônio era mais desligado, eu sempre fui mais chegado. Inclusive, teve a época que eu toquei na missa, já devido a isso. Ele fez eu tocar na missa 3 anos, eu toquei violão. E Zé Antônio, meu irmão, tocando teclado. Isso aí já mostra o amor que ele tinha à música, né? Era a ligação. E minhas irmãs também. Tem a Glória, de 71 anos, que é uma cantora. Ela é uma cantora, inclusive, vocês conhecem, que ela já se apresentou na igreja aqui. Tem o Iva, é uma cantora nostálgica. E tem a minha irmã, que é cantora e musicista, que canta há 30 anos em Maceió. Hoje é cantora profissional. Então, isso aí, mamãe também. Tá na raiz do sangue, né? No sangue, né? Meu pai... Ele não estudou, mas ele tinha amor à música. E a ligação da minha família, em geral, música. A gente sempre gostou de música. Inclusive, eu sou ave mais fanático, eu sou música. A sede que antes era um... Inclusive, eu ensaiava na banda, que era antigamente o Sarau, né? Era que era de Enoque Bio. Enoque Bio era que administrava aquele salão, né, nos finais de semana. O pessoal reclamava muito, cara. Porque tinha atrás, tinha era muito desorganizado. E por falta de espaço, via essa questão de onde colocar um local para que ensaiassem, né? Papai foi e teve essa iniciativa de reestruturar o salão, que eu lembro muito bem. Foi no meio de 86, 87, que ele fez essa construção, que ele ampliou o salão. Foi uma construção grande, lembro? Foi uma construção grande. E... até hoje é a sede. Não, ele foi unicamente para a banda. Que papai, por ter muito amor a música e a banda, ele quis que fosse ali a sede oficial da banda, até hoje. E parabéns para vocês, para a banda. Espero que os mais jovens dê continuidade. E espero que a Léo prevaleça um bom tempo, né, Léo? Dando vida a esse pessoal aí, dando essa vida às nossas festas. Como começou? Um momento mais lindo. O prefeito Antônio Grilo, um dia à noite, chegou na casa do meu pai e ele disse: eu quero pedir, se eu quero fazer um convite, se seu filho quer participar de uma bandinha que a gente vamos formar aqui em Água Branca. Uma bandinha, vai chamar Banda Juvenil. Os músicos velhos já estão ficando, já estão sem... faltando muitos deles doentes, e nós não podemos deixar essa bandinha morrer, se acabar. E assim, Antônio Grilo chegou lá na casa do meu pai e perguntou se meu pai aceitava eu participar da banda, e eu aceitei com todo carinho, que eu achava muito bonito, até hoje eu acho muito bonito. Não estou tocando mais, mas eu acho muito lindo. Para mim, é um... ali foi a coisa mais linda do mundo e a coisa melhor que eu fiz para mim. Uma das melhores coisas que eu fiz na minha vida foi participar da banda aqui de Água Branca. A banda me ensinou tanta coisa boa, que vocês não imaginam o que a música traz de bom e de bem pra gente. Quando iniciamos aquela ali, a gente, seu Zequinha,
muito aplicado, muito exigente, mas muito amigo. Ele não era só um maestro, não era só um professor. Ele era uma, naquela época, ele estava lidando com criança, né? Criança e adolescente. E ele soube conduzir a gente de uma maneira que era exigente e bruto, naquele jeito brutão que ele tinha, mas correto, né? E a gente, como fomos estudando, estudamos a partitura, com uns seis meses mais ou menos, a gente começou a pegar instrumento, a gente foi a maior felicidade quando chegou todos os instrumentos que a gente começamos a tocar, né? E ensaiar, né? E treinar, os dedos tudo duro, que nenhum da gente conhecia nenhum instrumento, nunca tinha nem soprado um instrumento daquele. E a gente fomos até a gente chegar o dia 7 de setembro, que foi no dia da a primeira apresentação da gente na frente da igreja. Foi a coisa mais linda do mundo. Nesse momento, quando a gente estava se apresentando, estavam meus familiares lá, meu pai, meu irmão, um tio. E nesse exato momento, quando a gente estava ali se apresentando em cima do palco, no palanque, né, na frente da igreja, eles na frente e eles chorando. O quê? Chorando de emoção. Isso, aquilo é que me deixa a gente, é que me faz assim, não, que me deixa emocionado é aquilo. Quando eu me lembro desse exato momento, né? E meus colegas, não foi diferente. O que aconteceu comigo não foi diferente o que aconteceu com meus colegas. O padre Rosevaldo e o Antônio Grilo foi na casa de um deles, chamado de um por um, para participar dessa banda, né? E para mim não existe outra coisa melhor. Uma coisa interessante que aconteceu quando a gente fomos tocar a festa, né? E a gente levando por capricho, tudinho de um por um. Dizia assim, nós vamos aguentar. A gente dormia na sede, Léo. A gente dormia na sede para não perder o horário da matina. Que a gente ficava até tarde da noite, terminava as festas, a gente dava nova, tudo novinho, tudo jovem, né? Vamos dar umas voltas na rua. A gente dormia na sede para no outro dia a gente tocar a matina, por 5 horas da manhã. A gente tocava a matina e aí é que a gente ia para casa tomar um café. Quando era 7 da manhã ou era 8, a gente tinha que estar na igreja para tocar uma missa. Isso era todos os dias durante a festa. E terminou a festa, todos cansados, mas terminamos. Foi a maior alegria do mundo. Seu Zequinha, ele até chorou de alegria quando a gente terminou no dia da festa, que a gente fomos para a casa dele, que ele recebeu a gente a casa dele com aquela alegria, com aquela emoção. E dizer assim, o dever cumprido, né? A música, ela trouxe muitas coisas boas. O lado pessoal, hoje, graças a meu bom Deus, eu tenho uma cabeça que eu, de uma maneira, de decorar. Tudo que eu vou decorar hoje, tudo que eu vou fazer, vamos pegar um telefone, os pessoal me deu um telefone aqui, só para vocês não dizer uma vez, eu já decoro e não esqueço. Por quê? Isso é aprendizagem da música. Porque se você está tocando um dobrado, você está tocando uma música ali, você toca quando você tocar duas, três, quatro vezes, você já decorou aquela partitura. Não esquece mais. Do mesmo jeito é o nosso cotidiano. A música não só trouxe a gente aprender o que é só a música. A música traz todos esses benefícios para a gente. A turminha até hoje são unida, tem eu, Zé Silva, Gilberto, Clóvis, João Bezerra, Egídio, né? Tito da Moto Peça, né? Esses pessoal tudo, a gente guarda no coração, Ailton, Zé Tatu, a gente guarda no coração essas pessoas que toda a gente que a gente se encontra com eles, a gente tem que brincar, a gente tem que debater, e o quê? Mas o papo principal que é a música. Isso que dá força de vontade. E eu guardo, até hoje tenho o meu cap, e tinha as fardas. É porque, isso o quê? Mais de 30 anos, 34 anos, 38 anos, uma roupa não vai durar esse tempo todo, mas eu tinha a farda guardada, a gravata, até o sapato, né? Até o sapato eu tinha guardado, mas hoje eu tenho aqui, ó, cap. Isso prova que a música marcou muito pra gente, né? Isso prova que não sai nunca do coração, né? E a gente tocamos muitos, a gente toca muitas festas boas, inauguração do museu, lá de Delmiro Gouveia, a gente tocamos. A gente tocamos outras festas, as festas Tacaratu,
A gente tocamos, todo ano a gente ia tocar no Festa Caratu, e era bom que a gente ganhava um troquinho, dava um incentivo, que a gente ganhava, dava um incentivo. A gente, quem acertava as tocatas fora, era nós. Era nós, juntava a turminha, rapaz, dá para ir quanto? Você pode dar quanto você dá para dar pra gente? Eu posso dar tanto, vamos. Quando a gente recebia, dividia, Léo. Tudinho, não tem negócio, não, esse aqui toca no bumbo, esse aqui toca no prato, e o outro é saxofone, outro é trombone, vai, não, esse aqui tem que ganhar mais. Não, nós dividia certinho. Você vê o que era um grupo unido, dividia certinho, por um, certinho de um por um. Eu, muitas vezes, eu ficava com dinheiro, eu guardava o dinheiro, recebia, né? Aí eu pegava a gente e fazia, não deu quanto para comer, deu tanto. Então, dividia, tudinho ficava satisfeito. E não era nem pelo dinheiro que a gente ia. A gente ia pra gente, a gente se sentia, quando a gente chegava no Tacaratu, a gente se sentia como se fosse um cantor famoso. Aquela emoção da gente estar tocando ali, e os pessoal tudo na frente, olhando ali. A gente, isso é gostoso, isso é bom demais. Rapaz, eu fiquei ali de seus 15 anos até seus 23, 24 anos mais ou menos. Depois comecei a... Eu fui operar da garganta, nós teve uma festa na Mata Grande e eu fui, nós fomos tocar lá, e esse carnaval foi muito pesado. Não foi nem um carnaval, foi um carnaval fora de época. Aí eu me forcei demais e feriu a garganta. Aí eu fui operado, depois de um tempo comecei a sentir, eu fui operado, aí eu parei. Mas até hoje eu sinto falta, e muito. Toda vez que eu vejo a bandinha daqui tocar, eu me emociono. Eu me emociono. Quando eu vejo vocês subir aqui, para mim é uma emoção muito grande. Eduardo mesmo, Eduardo é um prazer do maior do mundo para mim. Quando eu estou vendo Eduardo tocar, é que dá aquela emoção, que Eduardo não é só sobrinho, Eduardo é filho, meu filho. Meu coração é filho. Né? Quando eu vejo ele tocar, dá aquela emoção grande, que ele faz porque gosta, ele gosta. Né? Essa juventude nova, se fosse seguir o caminho da música, eu tenho certeza absoluta como nenhum deles se arrependia. Nenhum deles. A música, o que é que significa a palavra música? É a maneira de você se expressar seus sentimentos. Não é isso? E que maneira você se expressar seu sentimento tocando uma música? Que gostoso, que é gostoso demais. Né? Eu quero parabenizar, né? E agradecer por essa banda, porque essas pessoas, eu estar aqui hoje, fazendo assim, eu tenho esse prazer de dizer assim, eu fiz parte da banda. Né? A mensagem que eu quero dizer é que a gente deve perdurar, a gente deve, o que a gente puder fazer para a banda continuar com mais forte, a cada dia mais crescer, a cada dar incentivo a mais jovens para participar. Isso é a mensagem que eu quero deixar, porque é lindo. A entrada da minha pessoa na banda Cecília, ela veio no período da reestruturação da banda, certo? Isso aí na segunda metade de 1986, que foi quando meu pai começou a pegar os nomes, fazer a relação das pessoas que queriam estudar música, fazer parte, né? Aquilo para nós foi uma novidade na época, bicho. Porque era todo mundo jovem. Então a gente precisava de algo novo naquele momento, e o ensino que seu Zequinha proporcionou para a gente aqui no início, ele foi muito interessante naquela época. Até porque, como eu falei, pela falta de opção que existia naquela época, né, de uma geração. Então, vários amigos da minha idade, ali, os contemporâneos, a gente se inscreveu, fomos inscritos e começamos a estudar com o seu Zequinha o ano de 86, no final do ano de 86, do meio para o fim, estudamos. Do início do ano até o mês de setembro, quando veio o dia 7 de setembro, foi a nossa primeira apresentação, um palanque na frente da igreja, aquela coisa toda, a gente meio desengonçado ainda, meio inseguro e tal, mas a gente conseguiu se apresentar. Foi a primeira apresentação da Santa Cecília durante esse tempo aí de reestruturação da banda.
Aí depois de seu Zequinha já teve a vinda de Expedito, né? Expedito Aguiar, que já veio inovando em alguns aspectos. Por exemplo, outra coisa que eu lembro aqui, quando a gente ia tocar na igreja, na festa de 1986, 87, quando chega a hora da elevação, era a introdução do hino nacional que a gente tocava. Aí foi uma das primeiras coisas que Expedito Aguiar resolveu. Ele falou, não, isso aqui não está bem legal, chegar na hora da missa, está tocando a introdução do hino nacional, então nós vamos colocar. Aí colocou outra partitura para a gente, nem lembro qual foi. Mas esses fatos aí são os que vão marcando. Aí teve aquela coisa da gente começar a tocar pelas caatingas, era aquele sucesso todo, era uma novidade, aquele monte de jovem tá tocando numa banda que não tinha, na região não tinha. Os locais que tinham aqui mais próximos era composto por músicos mais velhos, né? Então essa geração da gente, além de várias outras coisas também que ela trouxe, ela trouxe a questão da motivação de outras gerações, né? Foi aí onde começou a aparecer o Maestro Valério estudando, foi aí depois já veio o Vito Boi também, já veio o Jonas Paulo, já veio uma turma de gente aí estudando e até hoje se renova o contingente, isso é importante. Então a chegada da banda, da reestruturação dela, para trazer ensino para a gente, ela foi além do ensino, né, que já parte para o lado profissional. Como o lado pessoal, como é o que eu estou falando, primeiro, a questão da disciplina, que o cara quando tá na adolescência, é uma coisa que ele não curte muito, é papo de disciplina. Mas aí a gente já tinha que aprender a postura, tinha que aprender a se comportar, quando estivesse fazendo as apresentações, e um monte dessas coisas aí, dessas regras, eu carrego comigo até hoje, né? A questão de postura, de comportamento, eu carrego até hoje. Isso aí foi coisa do seu Zequinha. Foi ele que passou, ele falava para mim, muitas vezes eu ia na casa dele, lá naquele sótão, onde ele fazia as coisinhas dele para lá. Outras vezes era ali na frente da casa de Maurício Leite, que ele sentava naquela portinha lá e ficava escrevendo as lições da gente. E eu chegava fazendo as perguntas e ele respondia. E sempre dentro da resposta ele já vinha com a questão da postura e do comportamento da gente, né? Porque se ele deixasse livre, a gente ia ficar como jovem, era dando risada, aquela coisa toda. Aí a questão profissional é outra que não tem como se separar, eu carrego ela até hoje. É tanto que eu tenho minha casa, eu tenho um violão, eu tenho flauta, eu tenho um pife, eu tenho, sei lá, eu tenho vários instrumentos em casa e fazendo outros, criando outros. Então, para mim, a influência daquela época, ela está presente até hoje, cara. É gratidão mesmo. Gratidão à Santa Cecília. Que a instituição se mantenha, tá certo? Que ela, não, mesmo com todas as barreiras, a Santa Cecília não deixe de existir, cara. Bem, gente, do tempo do meu tempo que eu entrei na banda, eu comecei a logo quando começou a banda, eu era muito curioso, aí assim que quando eu via o pessoal tocando, e eu sempre ia olhar. Aí comecei naquele tempo, o pessoal tocando e eu fazendo marcação no surdo, né? No surdo, e o maestro gostando, né? Gostando. Aí perguntou a mim se eu sabia outro amigo que podia ajudar. Aí eu fui, indiquei outro amigo, aí um amigo foi comigo e começou a tocar mais eu. Aí o maestro falou disso aí, pega o taró, e o meu amigo pegou o bombo, o surdo. Aí nós foi, aí o maestro ficou gostando. E aí depois nós encaixamos na banda, nós encaixamos na banda. Aí
logo depois, aí nós ensaiamos, né? Ensaiamos na banda e apesar de tudo, antes meu pai já tocou na banda, né? Meu pai já tocou na banda e meus filhos também. Tenho três filhos que fez parte dessa banda, né? Fez parte dessa banda. E logo no tempo que, quando eu entrei na banda, a primeira tocada que eu toquei foi no tempo que padre Frei Damião chegou, veio aqui à cidade. Aí nós se reunimos lá ali perto de Zezinho do Sofá e subimos na procissão junto com ele. Tá? Aí, depois desse tempo, aí eu encaixei na banda, né? Encaixei, aí fiquei, aí acompanhando, aí foi o tempo do seu Zequinha, né? Aí depois do seu Zequinha foi o Esperdito, depois do Esperdito foi o Maestro Valmir, e eu ainda fiz parte ainda com o Leléu há alguns tempos, poucos tempos, mas fiz parte nesse tempo do Leléu. Aí nós continuamos, aí foi no tempo que negócio, caso de negócio de política e coisa, aí me tiraram da banda. Mas depois eu voltei de novo, depois saí de novo, mas deixei meus filhos, tem três filhos que fez e faz parte da banda, tem dois, um saiu e dois ainda continua na banda. Isso está com muito tempo, né? Lá em 85, né? 85, aí fiz parte até 2000. 2000 fiz até parte de 2000, fiz a participação dessa banda. Mas eu fico até. Quando o pessoal passa tocando aqui em frente da igreja, eu fico até querendo chorar, porque lembro daqueles passados, dos passados. Tá? E principalmente aquele dobrado 220. Quando eu vejo tocar aquele dobrado 220, corre lágrima dos meus olhos. A música sempre foi o principal hobby do Maestro Expedito Bezerra de Aguiar, que nasceu em Sertânia, no sertão do Pernambuco, onde desenvolveu essa arte ainda criança. Aos 12 anos, aprendeu a ler e escrever partituras. Tocar trombone de vara fez parte da orquestra de jazz da sua cidade. Em 20 de maio de 1953, veio para Paulo Afonso a convite da diretoria da Chess para integrar como trombonista da banda de bailes do Clube Paulo Afonso, CPA, e Clube Operário, Copa, sendo que foi o grande maestro e autor de diversas programações naqueles clubes, abrilhantando inclusive os animados carnavais e ao mesmo tempo, ele trabalhava na construção durante a semana, né, das obras da primeira usina de Paulo Afonso. Em 1968, ingressou como maestro da banda da Chess. Por 10 anos, ele foi o maestro, quando a mesma foi desativada por determinação da empresa. Com o passar do tempo, formou sua própria orquestra para animar os bailes dos clubes CPA, Copa, Olímpico, CREA e da região. Teve o prazer de acompanhar artistas brasileiros de fama internacional como Calbi Peixoto, Orlando Dias, Ângela Maria, Carlos Gonzaga, Núbia Lafayette e outros. A relação dele com a Água Branca começou quando ele foi convidado em um dia 7 de setembro dos anos 80 para participar do desfile pelas ruas da cidade com a banda de música de Paulo Afonso, que era regida por ele. Após alguns dias, foi convidado pelo prefeito na época, o senhor Wilson Vilar Torres, da linda e histórica cidade de Água Branca, em Alagoas, para integrar um projeto com crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade social, e onde as mesmas se tornaram responsáveis pela ordem e vigília da praça e seus jardins. Assim, deixava todos com responsabilidade devidamente uniformizados. Naquele projeto, no mesmo projeto, né, o maestro lecionou música para essas pessoas, sendo regente em momentos cívicos, sociais e religiosos. Meu pai, meu pai abraçou essa causa de pessoas e nunca deixou de ir para Água Branca, salvo engano, de 2 a 3 vezes na semana durante 6 anos, é o que ele dizia.
havia um transporte disponibilizado pelo prefeito para cumprir essa missão. E que para ele era uma felicidade saber que estava transformando vidas, formando grandes cidadãos, que inclusive foi convidado a conduzir os músicos da Filarmônica Santa Cecília até a cidade de Maceió para uma apresentação no SENAC, pois esse órgão disponibilizava recursos para a compra dos instrumentos e precisava ver como estavam sendo utilizados os recursos. Inclusive, de acordo com o relato de um dos meus irmãos, que conta que o hino de Santa Cecília na Filarmônica foi meu pai quem o compôs, porém deu para um dos músicos assinar. Como acontecia às novenas das festas de Nossa Senhora Aparecida, meu pai se emocionava ao ver aquelas pessoas entoando dobrados e hinos nas comemorações litúrgicas da celebração da Rainha do Céu. Ele fez esse trabalho com muito amor e carinho. O tempo que eu passei por Água Branca foi muito bom, acompanhando meu pai tocando, né, nas águas. Lá sempre acompanhava ele quando ele tocava. Também fiz parte também da banda também de banda musical de Água Branca, fui a Marcel também, mas ele. Acompanhei lá também, fui como ritmista também da banda. E junto com ele também com diversos carnavais na Água Branca também. E foi muito bom o tempo que a gente passou lá, foi maravilhoso. Quando ele chegava em casa, ele tinha uma maior satisfação de dizer, rapaz, para mim a melhor coisa é ver aquele menino subir naquela serra com aquele instrumento nas costas. E para mim é uma coisa maravilhosa. Hein? Ele dizia sempre para a gente assim, rapaz, e eu acho que é os melhores músicos que tem, aqueles que descem a serra com aquele instrumento nas costas. Que coisa maravilhosa. Para mim é uma satisfação estar em Água Branca. É, a gente quer parabenizar a vocês por esse momento tão bonito, por esses 100 anos da Filarmônica, porque é raro. E principalmente nos dias de hoje, né, onde a música está tão assim, está tão, digamos, qualquer coisa se diz música e não é. E esse negócio assim, perseverar esse tempo todo. E o que é mais bacana é saber que meu pai fez parte dessa história e que a gente espera que continue com coisas maravilhosas, com maestros que inclusive, Valério aqui, formado por ele e hoje está tocando barco. Esse barco que não pode afundar. A música é a arte que transforma vidas. E meu pai transformou a vida de muita gente. E não só a vida de muita gente, como a nossa. As nossas vidas, elas são regidas através da música, do que ele nos ensinou. Porque a música é a psicologia, ela é a matemática, ela é a alegria, ela é o prazer, ela é o remédio para a dor. É com muita alegria que estou falando no centenário da nossa banda de música de Água Branca, a Santa Cecília. Lembro que no meu segundo mandato, logo nos primeiros dias que eu tomei posse, e em conversa com o saudoso maestro Valmir, encontrei nele uma pessoa competente e que amava aquilo que fazia. Dei todo o meu apoio para que ele fizesse uma banda de música crescer e aparecer em toda a região. Quero parabenizar a todos aqueles que fazem parte da banda de música de Água Branca, a Santa Cecília, em especial ao competente maestro Valério. Um forte abraço a todos. Eu cheguei como substituindo, que o padre Neves não queria ser pároco, não. Ele trocou para, não queria ficar em Água Branca. Foi para Major Isidoro, e eu voltei para lá. Monsenhor Sebastião disse, não, a casa paroquial, se você morar aqui, eu vou morar lá em cima, está lembrado? Lá numa casinha que foi feita lá na rua do Candário, entendeu? E pronto, eu fiquei lá e Seu Zequinha já estava lá, entendeu? Já tinha essa banda que vocês colocaram aí, as fotos, essa coisa, entendeu?
Mas para tocar numa festa, eu achava, eu não sei, porque foi quando veio a banda de Pão de Açúcar que o pessoal se entusiasmou. Porque era uma banda maior, entendeu? E veio gente lá Depois a gente ficou muito amigo, inclusive o maestro de lá ficou muito amigo do maestro, aquele que faleceu, como é o nome dele? Valmir, 82, foi. Aí nós chamamos a banda de Pão de Açúcar, que eu conheci os meninos de lá, sabe? E tinha um Zé Negão, tinha um bocado de coisa. Aí eles vieram, ficaram hospedados no Educandário, ainda hoje eu me lembro, né? E Pão de Açúcar já estava se acabando também um pouquinho disso, sabe? Essa coisa, eu só achei em Água Branca, essa coisa de tocar matina de manhã cedo, se lembra? 6 horas da manhã, se lembra? E o músico todo. Não era, só tinha lá em Água Branca, sabe? Entendeu? 6 horas da manhã. Então, o pessoal veio e naquele tempo o Antônio Grilo era muito entusiasmado com essas coisas, sabe? Tinha umas coisas meio esquisitas assim. E teve muito isso, sabe? E a gente resolveu fazer a restaurar a banda. E agora eu não sei o nome de banda Santa Cecília, parece que era a antiga, né? Antiga, não era? Esse nome. Que, depois que eu fiz aquela história de fazer as festinhas dia 22 de novembro, né? Isso. Que é o dia da Santa. Eu meti a Clóvis, tinha aquele de Chico, o filho de Chico Boi. Wilson Boi, né? Quem era mais? Zé Silva, Cristo de Nozinho, era, entendeu? João Bezerra, né? Sandoval, que tocava bombo, não era? Pronto, aí foi criando assim, e o pessoal foi muito, eu achei, entendeu? Que antigamente toda cidade pequena tinha uma banda. Depois é que foi desaparecendo isso, e Pão de Açúcar já desapareceu, depois que os mais foram morrendo, a cidade vai crescendo. E Água Branca tinha essa coisa assim da memória, né? Por exemplo, quem é que não se lembra do dia 8 de dezembro, né? Pode não estar mais em Água Branca, né? Está em Maceió. Mas se lembra todo dia 8 de dezembro, entendeu? Tem uma história, é muito forte, sabe? Essa história, né? Isso me ajudou, as bandas te ajudou muito, né? E a gente ficou muito, eu achei, né? Graças a Deus, tinha vocês que continuaram, né? Eu me lembro que eu movia assim, no tempo quando estava longe, no encerramento da festa. Se lembra que vinha aquele pessoal, cada um com o santo, ficava lá na igreja do Rosário, né? Aí vinha chamando de um por um, não era? De um por um. Por último é que vinha Nossa Senhora da Conceição, não era? Era, a gente cantava, era. Cantava, a banda ficava, eu me lembro, ficava ali com o maestro, ali ao lado, entendeu? Era. A devoção à Nossa Senhora da Saúde ali em Água Branca é muito importante, porque em Água Branca tinha três cidades ali que eram muito religiosas. Era Água Branca, Tacaratu e Santa Brígida. Não sei se vocês perceberam isso. Então, todos eles tinham uma história. Tacaratu era Nossa Senhora da Saúde. Repare que hoje em dia, não sei ainda hoje, mas o pessoal guardava quase como se fosse um dia santo para ir para Tacaratu, dia 2 de fevereiro, não era? Ah, mas o que disse? Não sei se ainda faz. De carro, disse, 2 de fevereiro, que é a festa de Nossa Senhora da Saúde em Tacaratu. Era a relação que Nossa Senhora da Saúde tinha. O pessoal da Serra do Cavalo, essa coisa. E Santa Brígida, por conta do Beato, né? A banda filarmônica Santa Cecília foi citada nos jornais impressos da região nas décadas de 20 e 30. Uma das principais fontes de informação do sertão alagoano, o semanário Correio da Pedra, jornal idealizado por Delmiro Gouveia, lançado por seus sucessores, com sede na Vila da Pedra, região que à época pertencia ao município de Água Branca, noticiou na edição de 11 de fevereiro de 1923 que o professor regente da banda de música da cidade de Água Branca teria regressado de Tacaratu, Pernambuco. A banda também esteve presente no sepultamento de Joana Vieira Sandes, a baronesa de Água Branca, falecida no dia 28 de dezembro de 1923. O Correio da Pedra, edição de 30 de dezembro daquele ano, informou que, no Palacete da Morta, antes do saimento da urna funerária,
em uma das cujas alças segurou o coronel Ulisses Luna, sobrinho da extinta. Foi o cadáver encomendado pelo reverendíssimo cônego Nicodemos da Rocha, vigário da freguesia. Depois do que extenso presto, a que se incorporam muitas famílias, e a banda de música de luto tocando marchas fúnebres, levou a matriz, onde ainda o sacerdote rezou outras orações, descendo então o corpo à sepultura, aberta em uma parede do templo, ao lado das que ali guardam os despojos de seu esposo e de seu filho, Padre Cícero Torres. Na edição de 29 de julho de 1924, foi noticiado o casamento do neto do barão, Pancrácio Torres, e Maria Francisca Luna. Ao avistar a comitiva que acompanhava os noivos, subiram aos ares foguetes e bombas, e à entrada da rua formou-se vistoso préstito, precedido da banda musical, o qual tomou a direção da residência dos noivos, onde foram todos os presentes muito obsequiados, conservando-se durante todo o dia os salões do confortável sobrado repletos de visitas, tocando harmoniosa orquestra. A Filarmônica esteve abrilhantando a posse do primeiro prefeito de Água Branca, Abel Torres. Em 11 de janeiro de 1925, o Correio da Pedra noticiou que no dia 7 de janeiro daquele ano, a solenidade teve lugar pelas 13 horas, com o comparecimento de muitos cavalheiros de todas as classes e abrilhantada por uma banda de música que tocou no saguão do edifício. Organizou-se depois, precedida da Filarmônica, uma concorrida passeata, que acompanhou o prefeito Abel Torres até a sua residência. Em comemoração à Proclamação da República, no dia 15 de novembro de 1925, foram encerrados solenemente os trabalhos escolares da cidade. Às 6 horas da manhã, os alunos em frente ao Monumento do Coração de Jesus cantaram, acompanhados pela banda de música local, os hinos Nacional, da Bandeira e de Alagoas, depois do que percorreram as ruas da cidade, acompanhados de grande massa popular. Informação publicada no Correio da Pedra, edição de 22 de novembro daquele ano. No dia 23 de janeiro de 1927, ocorreu festivamente a inauguração da sede municipal de Itacaratu, Pernambuco, que acabava de ser transferida de Jatobá para aquela localidade. Durante o ato, tocou harmoniosas peças musicais, a Filarmônica de Água Branca, que foi a convite, sob direção do maestro de música, o senhor José Emiliano. Informação publicada no Correio da Pedra, edição de 13 de fevereiro daquele ano. Já em 24 de junho de 1928, o Correio da Pedra noticiou sobre a realização da missa de sétimo dia do filho do barão, Dr. Luiz Vieira de Siqueira Torres, ocorrida no dia 16 daquele mês, celebrada pelo reverendíssimo cônego Nicodemos da Rocha, vigário da freguesia. A banda de música local executou marchas fúnebres. Já o Jornal Diário de Pernambuco, edição de 17 de fevereiro de 1937, noticiou sobre a festa de Nossa Senhora da Saúde, padroeira de Itacaratu, Pernambuco, onde tocou durante o novenário e o dia da festa a banda de música de Água Branca, Alagoas. Aviso aos encarregados da festividade de Nossa Senhora da Conceição, paróquia desta freguesia. O regente da música leva ao conhecimento dos referidos encarregados, que tendo se esforçado pelo melhoramento da música, inclusive uma moderníssima orquestra de músicas sacras, elevou o preço de cada noite para 100 mil réis. A corporação musical ficou obrigada a levar retretas todos os dias da festa, das 4 horas às 6 horas da tarde. Manuel Dias, regente, 6 de novembro de 1931.
morar em Itacaratu no ano de 45. 45. E me lembra que veio, que dizia que completou, tinha completado 50 anos. Que vinha a banda de Água Branca, veio da casa de Toninha de Juraci até aqui, tocando, e com a andor de Nossa Senhora na frente. E chegou aqui, foi até a rua. E vinha um homem até em cadeira de roda, mas era tocando na banda. E a gente, tinha muita gente esperando aqui em casa, que a banda veio de lá. Eu frequento Água Branca desde a minha infância. E desde cedo eu sempre gostei de música e principalmente de banda. Eu acho por ser de família de músico. Então, Zé Pernambuco, meu cunhado, que por sinal já tocou na Banda Filarmônica de Água Branca, me apresentou o maestro Valmir. E a gente em conversa vai, conversa vem, a gente terminou fazendo uma amizade e eu convidando para ele ir a Cabrobó para apresentar a banda lá em Cabrobó, Pernambuco. E assim foi feito. Era exatamente a época das festividades em comemoração à emancipação política do município. Era no ano de 1994, exatamente no dia 11 de setembro. E lá a banda se apresentou muito bem, com uma apresentação extraordinária, e com isso angariou a simpatia de todos da cidade. Esses jovens começam muito cedo o seu trabalho, a ponto da gente achar que eles são menores estagiários. Ao contrário, eles são uns profissionais mirins, de tão pequeno que são. Conheci o maestro Valmir Fonseca, suas qualidades, sua dedicação pela banda. Assim tivemos o prazer de uma boa convivência de 1994 a 2014, 20 felizes anos de convivência. Minha história na Santa Cecília, o Valério, né, o maestro, já conhece, né? Praticamente entramos junto. Eu ainda peguei o final lá de Seu Zequinha. Eu me lembro quando o Seu Zequinha ainda ensaiava a banda, o professor Zé Silva passou para o sax, e eu estava ali, por um acaso, me deram o bombo. Sabe bater o bombo? Eu comecei a bater o bombo. E ele disse, dá para tocar. E eu ainda toquei duas vezes, Seu Zequinha não ficava na frente da banda. Quem ficava era Gilberto, né? E eu toquei umas duas tocadas ainda no final ainda de Seu Zequinha. Depois, Seu Zequinha apresentou o maestro novo. E por coincidência, nesse dia eu me lembro, o Valério também deve lembrar desse dia, que estava brincando ali, entrou dentro da sede, e o Sandoval, que era o Tarol, tinha faltado. E ele disse, eita, e agora? Ele disse, olha, esse menino sabe tocar. E Leléo pegou e tocou ali. Ele disse, rapaz, o menino é bom de ritmo, vem no tempo de Expedita Guiar. Eu tocando bomba, eu já tocava, né? Simplesmente, como a banda era bem simples, né? Tocava. E Leléo tocou o Tarol. E depois vem essa turma, né? Que pega Leléo, Caca, né? Eu já tava, Galega era arquivista, né? Isso. E aí continua. Eu fiquei tocando no ritmo, né? Até a chegada de Valmir. Foi quando eu comecei a aprender para pegar um instrumento de sopro, porque eu tinha muita vontade. E fui tocar o bombardino, né? E aí ficou o trio de contracanto, eu, Valério, o Leléo e o Adriano, né? Eram os três contracantos, no bombardino e os dois no sax tenor. E aí essa história que a gente tem de felicidade, ter participado tanto tempo, né? Até eu ainda, depois eu saio da pouco tempo, né? Depois retorno novamente com o Valmir, por causa dos trabalhos. E peço para tocar a tuba, né? E aí a banda nossa não tinha tuba, né? E eu comecei a tocar o baixo, né? O bombardão. E depois, no tempo de Valmir,
E aí, Valmir vem a falecer, o Valério ainda ficou, né, o Valério ficou como maestro até hoje. Eu ainda toquei, né, numa festa com o Leléu, e eu disse a Leléu, Leléu, é o tempo que não dá. Foi desse jeito e acabei saindo, mas também porque eu já estava também lá em São José da Tapera, né, já com a escola de música, preparando a Filarmônica São José, onde hoje eu sou o maestro de lá. Mas para mim é uma felicidade muito grande ver a Banda Santa Cecília nessa nova formação maravilhosa, com o Valério fazendo um grande trabalho. E é só prazer. Eu acabei me formando em música, fui para Minas Gerais estudar música, me formei, né? E eu agradeço tudo isso pela Santa Cecília. Se não fosse a Banda Santa Cecília, né, hoje eu não seria formado em música. Teria outra formação, mas a minha paixão mesmo é a música. Hoje eu sou professor de arte, né, com a disciplina que cursei na universidade pelo estado de Alagoas, mas nunca me esqueço. Nunca me esqueço disso, sabe? É uma história maravilhosa. É emocionante a gente sempre ver a Santa Cecília tocando. Parece que a gente está ali naquele momento. Ali a gente tem nossos amigos, nossos colegas, nossos parentes, né? Ali tocando. E na frente o nosso amigo de tanto tempo, né? O Valério, de carnavais, de brincadeiras, né? De muita emoção. Então, parabéns pelos 100 anos de história da Santa Cecília aqui em Água Branca. Espero que dure mais 100. Parabéns à Santa Cecília. Parabéns a todos aqueles que passaram lá antes da gente, né? Tem dois ainda vivos da primeira formação lá, que é Mané de Ayá e Mané de Bié. Tem um lá em Rio d'Água, mas eu não me lembro o nome dele, né? Né? E aos outros, né, que estão aí, Sandoval, Egídio, Zé Silva, Gilberto, Clóvis, João Bezerra, Lula Boi, Vilso Boi, né, Tito, né? E aqueles que já se foram, não sei se eu me dá a velha guarda, Cristo e Nozinho, e aqueles que já se foram, né, como Toninho, Erasmo, né? Fica meu agradecimento por essas pessoas, sabe? Em guardar nossa história. Eu fui surpreendido com alguns músicos da nova geração e perguntou, o senhor já tocou na Santa Cecília? E agora eles vão saber que eu toquei, né? Tem aparecido um prefeito de Alagoas, lá na sede, precisando de um dos músicos. Então Barbosa, como achou que ele era um músico capacitado, com responsabilidade, estava dando essa proposta. Se ele quisesse, Valmir gostou, e também o prefeito, que na época era o Wilson Torres, também gostou e já contratou, né? Ele já ficou, passou uns dias lá em Água Branca, conhecendo a banda e conhecendo a cidade. Voltou para Paulo Afonso, só fez chegar lá em casa e disse, vamos arrumar as malas que a gente vai viajar. Tem também aqui a banda de Santa Cecília, no começo do século passado, foi fundada. E tem a bandinha, ela nas horas de acontecimentos históricos e de ela se apresenta. Às vezes a gente toca fora, convida, manda ofício para a prefeitura, que é a banda da prefeitura. Aí o prefeito libera, a gente vai para qualquer canto que liberar, mas aqui na cidade é todos os eventos. É aberto e eles ganham, os que já tocam, ganham um terço do salário mínimo, como uma bolsa. Tem uns tem dum, tem mais facilidade, entendeu? A diferença do dum é esse. Você tem dum, tem mais facilidade. E quem não tem um dum, dá mais trabalho, mas aprende às vezes do mesmo jeito.
Fica mais difícil para quem não tem o dom de música, fica mais difícil para fazer arranjo, essas coisas, mas tudo vai para a escola e aprende. É bastante ter interesse por ele mesmo, porque ninguém nasceu aprendido, né? Eu era criança, né, 8 anos, e estava assistindo televisão em casa, e meu pai chegou da sede, né, lá vinha ele com a camisetinha aqui no ombro, e disse: Andressa, eu vou levar você amanhã para a sede, você vai aprender música. E eu, a criança assistindo televisão, aquilo ali brilhou meus olhos, e caramba, vou fazer parte da banda agora. E assim, eu acho que nem para ele pensava isso, vou colocar minha filha, uma mulher, para ingressar na banda. Não, era de, acho que a gente foi caminhando, né. Fomos caminhando para isso. E acabei que me tornei, né, participante da banda. Me tornei adolescente, né? Passei fases da vida muito importantes. Que assim, eu carrego. Eu só consigo lembrar de coisa boa, de risadas, de brincadeiras, né, de viagens. E assim, eu fui uma pessoa muito privilegiada por ter feito parte, né, da banda por muito tempo. Então, como primeira mulher ingressante, né, na banda. Aquilo ali pra mim não existia, né? Só aquilo ali pra mim, eu tava, caramba, meu pai me quer na banda, sabe? Aquilo foi um marco pra mim. O que ficou de marco de verdade foi isso. O convite dele, que pra mim era um orgulho muito grande, né? Receber aquele convite dele. Mal sabia eu que seria algo que ficaria tão marcado em nossas vidas, né? É importante entrar nessa pauta, porque, né? Fui a primeira mulher a ingressar, isso pra mim foi um privilégio. Mas é hoje, consigo visualizar isso hoje, como eu disse a vocês, o meu ingresso se deu de maneira bastante natural. E eu ser mulher é um detalhe. Eu tenho certeza que meu pai não convidou a mim para ser a primeira mulher não ingressar na banda. Ele convidou a mim, Andressa, filha dele. E o fato de eu ser mulher é um detalhe. E, assim, importante, né, a gente ver como foi bom quebrar isso, né, quebramos essa barreira. Mas a gente deve ver também, como eu citei anteriormente, a figura da mulher, como ela deve ser respeitada, né? Só o fato de ser mulher, a gente não deve olhar de cima para baixo, como eu já fui olhada muitas vezes, mas o fato também de ter tido uma educação bastante rígida me fez levantar ainda mais o queixo, né, para enfrentar as situações que eu vivenciei, né, de certa forma, situações preconceituosas que a gente simplesmente por ser mulher enfrenta, né? Então, assim, a banda para mim foi uma família, ainda é, como eu já super citei aqui com vocês. Muitos são extensão da minha família. Eu só consigo me lembrar de bons momentos, de risadas, de grandes paixões, né, que a gente adquire, né? A gente, o fato de vivenciar muito, a gente se apaixona demais pelas pessoas, né? Eu falo pessoas, vocês da banda, a gente consegue visualizar uma coisinha boa em cada um de vocês. Eu me lembro que tinha uns colegas que diziam assim: a banda a banda tem que ter de todo tipo de gente, até os bugais são bem-vindos. Eu nunca esqueci disso, né? Eu carrego isso comigo, meu, dou risada às vezes me recordando. E é isso que eu lembro de vocês, de bons momentos, de risadas, de descobertas, né, de ultrapassar barreiras. Isso é muito bom, enaltece nós enquanto seres humanos, né? Eu lembro quando eu entrei aqui nesse prédio, acho que eu tinha uns 8 anos só de idade, com minha mãe. Curioso, né, porque via, a gente passava aqui em frente à rua, e via sempre algumas músicas sendo tocadas, e me bateu aquela curiosidade, né?
Aí eu vim aqui, olhei, achei maravilhoso o som. Por quê? Porque desde criança a música ela teve uma representação na minha vida muito importante. Meu pai sempre foi informal, trabalhou em barraco, né? E às vezes ele negociava uma galinha aqui, um negócio aí, ele trouxe um violão para casa. A partir desse violão, ele não sabia tocar, e ele deixou esse violão em casa, foi que eu fui me aprimorando em ter um instrumento, em ter a ideia de um instrumento em casa, em ter uma ideia de um instrumento na minha vida. E a partir disso, o meu pai, como conhecia o maestro, que na época era o Valmir, eterno Valmir, né? E o Valmir sempre tomava uma pinguinha, uma cachaçinha lá no barraco. E ele, rapaz, bota o seu filho lá na orquestra, porque ele via às vezes no barraco mexendo num teclado, num violão, alguma coisa. E uma flauta doce, que eu tinha uma flauta doce. Ele, bota esse menino na orquestra, bota esse menino na orquestra, que é interessante. E meu pai me ingressou na orquestra, né? E eu comecei junto com o Marquinhos. A gente começou junto a pegar a lição. E daí então, rapaz, foi uma mudança na minha vida, né? Então, comecei a pegar as partituras. Nessa época eu tinha uns 9 para 10 anos de idade. E assim, a gente sempre fazia aquela disputa, né? Eu e o meu parceiro de partitura. E a gente conseguiu pegar o instrumento. Eu consegui pegar o clarinete. E o meu amigo conseguiu pegar a requinta. E daí então foram se transformando aí inovações na minha vida a partir desse momento. E naquele momento ali eu me construí, principalmente como pessoa, né? Porque aqui para nós a gente tinha um regime muito correto, né? Em termos de horário, em termos de postura. O nosso maestro, o eterno Valmir, ele sempre colocava isso em prática. O compromisso, eu mesmo como pessoa, eu cresci muito nisso, em termos de ter compromisso com as coisas, horário, né? Responsabilidade, principalmente. A música, ela também trouxe um lado prático na minha vida, porque minha irmã, há 4 anos mais nova do que eu, né? Ela também começou a gostar. Eu acho que eu, como irmão mais velho, eu fui um gancho para incentivar ela também a querer participar desses momentos, né? Montamos uma banda, e a banda é aquela bateria, o baixo, é o sanfoneiro. E tinha muitos músicos ali que tocavam às vezes até de ouvido, né? E por que deu certo? Porque eu, como já tinha passado muito tempo na orquestra, acho que já tinha já aí a base de uns 10 anos de orquestra, eu já consegui observar e analisar algumas coisas que os meninos tocavam e eu via que estava errado. E a gente conseguia consertar de uma maneira mais rápida. Então, Fabinho e Fabiola, né, teve um grande suporte por conta desse estudo que a gente teve na nossa vida. A música, ela realmente ela mudou, né? Mudou o nosso contexto, mudou para melhor muito. E hoje, o nome Fabinho Pressão jamais seria esse nome, eu seria essa pessoa, se lá atrás eu não tivesse tido essa participação de um meio rico, de um meio proveitoso, que é a orquestra, na vida de qualquer pessoa, né? Muitas pessoas, às vezes, acham que a orquestra ela só ensina música, e não é verdade. A gente está aqui, a gente aprende a ser um cidadão muito melhor, a gente aprende a socializar, a gente se desenvolve como ser, né, político, né? Um ser político porque é um ser que cria críticas, que ouve críticas, que às vezes se abala com críticas, que às vezes cresce com aquelas críticas. Então a orquestra hoje na minha vida é isso. Devo muito a essa orquestra, né?
Eu tenho certeza que nesses 100 anos, pessoas também se destacaram bastante. E eu tenho certeza que a orquestra ajudou, foi importante. E hoje, nessa minha geração, eu só tenho a dizer o quê? Que eu sou agraciado por ter aí 20, 21, 22 anos de banda, né? Carrego isso como um desenvolvimento de ser humano para a minha vida toda. E eu falo e abro o coração para as gerações que vêm a seguir, né? Sustentem, amem essa banda como os primeiros músicos amaram, porque são a partir deles que a gente hoje tem a oportunidade de fazer uma festividade de centenário, 100 anos de história. Então as futuras gerações amem, abracem e nunca deixem isso acabar. Que venham os 200, 300, os anos que essa banda puder alcançar na sua vida musical. Então, faço parte da banda desde 2005, mais ou menos. E aí, eu sempre, desde pequena, eu vi a banda nas novenas. Então, quem já participou da novena, do novenário de Nossa Senhora, que a banda está ali todo dia, a gente acaba vendo a banda tocando. E isso me chamou muita atenção. E aí eu via a banda tocando, eu ficava vendo o maestro na frente e ficava, como é que os músicos entendem aquele sinal? Então isso eu fiquei me questionando muito. Quando era pequenininha, achava muito interessante. E tanto isso de ver a banda, como também meus avós. Então eu tenho meu avô paterno e materno, eles fizeram parte da banda, né? Hoje, quem conhece em Água Branca, Mané de Bié e Mané de Iaiá, como são conhecidos, eles sempre comentavam, né? A banda, que tinha um carinho pela banda, a gente é notável neles esse carinho. Então ele chegava pra mim e falava: eita, filha, não quer não participar da banda? Como é que é a banda? Ó, como é bonita. E aí a gente ficava, né, desde pequena, com aquele receio de entrar. Mas aí, até que em 2005 eu entrei na banda junto com minhas amigas também. Sempre é aquele grupinho. E aí, com Gisele e Fabiola. E ao longo do tempo, assim, a gente, né, passando por esse processo sempre de aprendizagem, pega lição. Mas aí depois entra na banda, já é um outro processo de se adaptar à banda. E isso foi levando. Estou na banda ainda hoje, né? E hoje, atualmente, em 2022. Em 2012, eu entrei na Universidade Federal de Alagoas, aqui no Campus do Sertão, onde eu comecei a me questionar agora como pesquisadora, né? É a questão, vi vários temas quando apareceu essa questão do TCC, e aí eu ficava procurando vários temas, mas aí até que eu me encontrei sobre a banda, né? Então muitas coisas acabaram me questionando, né? A pessoa quanto historiadora, história, e aí a banda já aí completando 100 anos, e aí eu ficava me perguntando como foi que a banda entrou em Água Branca, chegou em Água Branca, como era, qual era o perfil dos primeiros músicos, né? Aí foi quando eu decidi fazer o meu TCC sobre a banda. Não me vi enquanto pesquisadora falando de outra coisa que não fosse a banda, e falar dela, eu tive um pouco de dificuldade, né, em questão de documentos, mas aí fiz através de entrevistas, onde fiz a entrevista com meus avós, né, que são atualmente a geração mais antiga que está viva hoje. Então fiz a entrevista com eles, comentando como era a vivência deles enquanto músicos aqui na banda, porque a gente sabe que é diferente, né? É tanto que meus avós ainda perguntam: toca tal música, que é da época deles? E ainda chega, então, diz: ó, música nova. Eita, filha, quando eu tô com a pasta, às vezes eles perguntam: eita, que música é essa? Deixa eu ver se eu ainda sei, para ver essa diferença de como era lá nos anos 50, nos anos 60, e como é hoje em dia, em pleno 2022. Então, para mim, foi muito importante a questão da banda também na minha vida acadêmica,
porque eu pude trazer vários questionamentos, né? Essa questão de saber mais. O meu dia a dia era em relação à Banda Santa Cecília. Então, a questão também que aflorou muito em relação à banda é a questão feminina. Porque quando eu entrei na Banda Santa Cecília, tinha meninas, mas não era tanta. Então, aí, a banda é de 1922 e estamos em 2022. E a gente sabe que a presença feminina só veio aparecer na banda em 2000, com a filha do maestro já falecido, Valmir, com a Andressa. Então, isso também acabou, né, me questionando por que antes não tinha. Então, o meu trabalho é um breve relato, porque a banda, né, 100 anos, é muita história, muita coisa que precisa, né, ser ali pesquisada, procurada. E foi muito importante para mim ter trazido ela e me enriqueceu muito, tanto como musicista, como pessoa, como historiadora. E sou muito grata também por vários ensinamentos da banda, tanto no dia a dia. E é um prazer fazer parte da Banda Santa Cecília. Da definição depois de eleito, na condição das políticas públicas, você tem que ter prioridade na gestão. E dentro da educação, você traz junto a cultura, traz a religião, né? Aí vem toda a arte, de uma forma geral, e entrando no foco da nossa conversa, a questão da música, né? E aí vamos diagnosticar o que é que nós temos, né? Fazer um levantamento da realidade. O que é que tem a nossa banda, Santa Cecília? Procura aí documentação. O que é que ela tem de legal? Que tem um projeto para que o pessoal não vá embora. Tem que ter um estímulo, um incentivo para que as pessoas, os jovens, fiquem aqui. O maestro não esteja indo embora. Então procura ver a situação financeira do município, a situação financeira desses jovens. A banda, qual é a estrutura? Tem lei? Não tem. Como é que é criado, Rosevaldo? Vamos pesquisar, Edivaldo, vamos procurar a Marlene? Não tem. Tocar os arquivos, tudo, não tem. É só de boca mesmo. Então vamos fazer um projeto para criação, oficializar de forma legal a criação da banda, retroativo ao, né, ao período, e que condições o município tem de oferecer o mínimo, mínimo, mínimo necessário para que essas pessoas, esses jovens, se motivem, né, tenham realmente condições de continuar fazendo aquilo que eles gostam e aquilo que nós precisamos na cidade, e criar a sua profissão. Para que amanhã seja um profissional, um maestro, um músico, para tocar a sua vida e criar a sua família. E não abandonar, como muitos teriam que ir para Paulo Afonso, para outros municípios, porque davam ajuda, pagavam, ou numa festa, ou num dia a dia. Mas o projeto foi feito, foi aprovado, também por unanimidade. José Valdo, mais uma vez, papel importante, Valdo, Marlene, Lena. Então, tudo era construído de forma coletiva. E as condições do maestro também, porque as condições, o cara é um profissional especializado, né? Tinha que ter também ser revisto suas condições, um apoio de moradia, quando não é da cidade, para que possa viver. Então, tudo isso foi pensado e foi posto em prática. Aquisição de instrumentos, na época também, Valdo, faz o projeto aí, vamos mandar fora, lá para o Ministério, para comprar instrumento novo, ampliar a necessidade da banda. Carnaval, aluga aí 2, 3 caminhonetas, vamos para os povoados tudinho, fazer com que as pessoas que moram nas comunidades conheçam a banda Santa Cecília e possa, no dia a dia das suas festas religiosas, nosso município é privilegiado por ter um calendário de festas de padroeiro nos povoado, né? Bem estruturada, bem organizada e bem querida pelas pessoas. Então, a banda Santa Cecília tem que estar presente, as pessoas têm que conhecer. Então, hoje é um dia de festa, né? Vivendo os 100 anos da nossa banda Santa Cecília, com muito orgulho, com muito carinho, desejo a vocês felicidade. Parabéns, vocês é que fazem a banda Santa Cecília. Então, cuidem dela com muito amor, com muito carinho. Não tenho dúvida que vocês fazem isso,
para que as gerações futuras, como os passados, os iniciantes, você vê que a família de muitos deles se sente orgulhosa do pai ter sido membro, fundadores, integrante da banda Sessão Sicília, pela importância que vocês dão a ela hoje, dão à música e à valorização como realmente o caminho de vida para vocês serem felizes. Um abraço bem grande para todos. Vamos falar um pouco da banda Filarmônica Santa Cecília, que esse ano está completando 100 anos de existência. E para mim é um prazer muito grande hoje estar como maestro dessa briosa filarmônica. Tive o prazer de ingressar nessa banda há 33 anos atrás, como músico, clarinetista. Meu primeiro contato com a música foi em 1986, junto com o maestro Seu Zequinha. Como eu era muito criança, não conseguia acompanhar as lições, achava aquilo muito difícil, e desisti. E então, no ano de 1989, com a chegada aqui do então maestro saudoso, Expedito Aguiar, que é uma pessoa que eu tinha muita consideração e estima, gostava muito dele, foi meu professor de música, foi quem me ensinou a arte da música, não é? E para mim foi um divisor de águas naquele ano. Comecei a aprender música em fevereiro de 1989 e dia 7 de setembro de 1989 foi minha primeira apresentação como membro da Banda Filarmônica Santa Cecília. E passei essa época, né? E para mim era muito prazeroso, né? Porque a gente, até então, eu não conhecia muito o mundo, não viajava. E a partir do quando eu ingressei da banda, comecei a conhecer lugares diferentes, pessoas. A gente faz muita amizade através da música, né? E comecei tocando clarinete de 13 chaves. Do clarinete eu passei para o sax alto. Do sax alto passei para o sax tenor. E hoje é meu instrumento principal, o sax tenor. E em 1991, chegava aqui em Água Branca o então maestro saudoso Valmir Fonseca de Souza, o qual eu fiz, ele passou aqui 20 anos, eu passei boa parte desse tempo como músico, não é? Com ele, passei 11 anos como contramestre Valmir. E lógico, para você ser contramestre, você tem que ter, além de ter um conhecimento maior do que os outros músicos, você tem que ter a confiança do maestro. E Valmir depositava essa confiança em mim. Passado esse tempo, em 2011, Valmir veio a falecer. E logo após, eu tive o prazer de assumir a banda Santa Cecília como maestro. E até hoje estou, há 11 anos, graças a Deus. Nesse período, tive a oportunidade de transformar a banda, principalmente a questão de repertório, que até então a gente tinha um repertório mais voltado para dobrados, marchas, valsas e poucas músicas populares. E na época que eu assumi, eu comecei a colocar arranjos mais bem elaborados, né? Arranjos maiores, foquei mais nessa parte de músicas populares, né? Sem esquecer do nosso dobrado, que é o nosso DNA. Comecei a inovar, colocar instrumentos também que a gente até então não tínhamos na banda. Por exemplo, a flauta transversal nós não tínhamos na banda. Como é que se diz? A tuba. Na época eu assumi, não tinha. E hoje a gente tem uma banda estruturada. Temos hoje um corpo musical composto por 38 músicos.
37 músicos e mais um maestro. E a nossa função principal é levar a música a todos os lugares que possíveis, levar nossa alegria, até mesmo porque a Banda Santa Cecília, a Banda Filarmônica Santa Cecília, é uma família, não é? Ali a gente tem muita amizade, graças a Deus, é um ambiente muito sadio, a gente tem um respeito muito grande, um respeito mútuo entre músico e maestro, e é assim. Até hoje a gente vem seguindo esse legado deixado por esses maestros que por aqui passaram. O primeiro maestro, que foi o José Emiliano Vieira. O nosso segundo maestro foi o Manuel Dias. O terceiro maestro foi o Alexandre Torres. O quarto maestro, Miguel Gomes Correia, o Miguel Baião. Quinto maestro foi o José Marques Correia, que era o José Gonzaga. Depois veio José Francisco Silva, seu Zequinha. Depois o nosso saudoso Expedito Bezerra de Aguiar. Depois o nosso saudoso Valmir Fonseca de Souza. E agora eu estou aqui, né? Seguindo, levando a batuta adiante. E para mim é um orgulho imenso, nesse centenário, estar aqui hoje, nessa noite, dando esse testemunho, junto com meus amigos da banda de música, que nesse período consegui formar muitos músicos, músicos de renome, que passaram por mim. Muitos hoje não estão mais na banda, mas a gente continua com a mesma amizade. Hoje a gente tem um nível de conhecimento elevado dos músicos, um nível de musical teórico muito elevado, tá entendendo? Graças aos nossos cursos de capacitação que a gente se preocupou em trazer aqui para Água Branca e o nosso constante estudo. E nessa noite eu quero deixar aqui um grande abraço, principalmente aos músicos da Banda Santa Cecília, que são os baluartes que carrega esse tesouro histórico-cultural com essa qualidade, com essa excelência, e que venham mais anos e que possamos estar juntos e levando a nossa música para todos os lugares. Quando eu tinha uns 10 para 11 anos, mais ou menos, no ano 2011, eu lembro que eu fui na casa do atual maestro, Valério. Cheguei lá e perguntei, pedi para entrar na Filarmônica. Eu lembro que ele olhou para mim e disse: "Você é muito pequena, não dá para entrar agora." Eu disse: "Não, mas deixa eu ir." Aí ele falou: "Não, então vá." E o maestro, o Valmir, ele ainda era vivo na época, quando no tempo que eu pegava a lição. E eu comecei a pegar a lição. Na época era Cíntia, Jéssica, João Vitor, Manuel e eu. E aí, quando foi em 7 de setembro de 2012, eu já tinha 12 anos, foi minha primeira tocada. Nessa época, o maestro Valmir, ele já era falecido, e foi quando o Leléu tinha assumido a banda, o maestro Valério. Ele tinha assumido a banda e a gente, na época, foi quando a gente pegou os instrumentos. Atuais, na época, eu tocava o clarinete de 17 chaves. Depois eu ainda peguei o clarinete de 13 chaves e atualmente eu estou com o saxofone, o sax alto. E a família Siqueira, assim, já tiveram muitos músicos, como o saudoso Fábio, o saudoso Ed Nelson, Antônio Carlos também, que já fez parte da banda. Tem hoje em dia, nessa nova versão da banda, os componentes, tem Cleison, que é meu irmão, Júlia, tem Ilan, todos que fazem parte da família Siqueira. Quando se fala em família Siqueira, sempre a gente vai lembrar de muitos músicos que fazem parte e também que já fizeram parte da banda. E através também da banda foi que eu conheci vários lugares, trouxe aquela liberdade também geográfica da gente poder ir para vários locais diferentes, trouxe muitos amigos. A banda hoje é uma família para mim. O meu interesse pela música surgiu no tempo do ensino médio. Clécia, né, que também é uma integrante da Santa Cecília hoje, eu via ela fazendo lições lá e eu achava muito interessante os movimentos que ela fazia com a mão.
Ela batia dois embaixo, dois em cima, eu achava muito bonito. E ela era insistente, porque assim que ela chegava, ela pegava. Quando tinha intervalo, ela pegava também. No final da aula, ela pegava. E eu ficava assim, o que é isso? Que a gente não tem essa matéria aqui na escola. Aí eu perguntei à Clécia. Aí ela disse que Lelé estava pegando alunos novos para ingressar, né, na banda. Aí eu me interessei, perguntei a ela como é que fazia. Ela disse que a gente poderia vir até aqui à sede. A gente veio, eu falei com o Lelé. Aí comecei a pegar lição. Menino, foi difícil no início, eu achei que eu não ia conseguir. Toda vez que eu chegava aqui, que eu não conseguia dar uma lição, eu voltava triste. Porque quando eu vi Clécia dando as lições, ela começou a me chamar para ver as apresentações, mesmo sem eu estar na banda nem nada. Aí eu comecei a frequentar os dias de lições, Lelé começou a me ensinar, sempre paciente. Assim, toda vez que eu falava que não ia conseguir, ele falava que eu ia conseguir. Aí eu ia para casa, estudava tudo direitinho. Ele me ensinou que é o Bona, né? Aí eu pesquisei sobre o Bona, insisti, fui dando as lições, eu cheguei até a 83, eu acho. Quando eu cheguei na 83, ele perguntou, né, se eu tinha algum interesse em algum instrumento específico. Aí eu falei que não, eu achava muito lindo o sax, mas não era uma coisa que eu queria tanto assim. Aí ele me apresentou a flauta. Da primeira vez que eu vi, Ave Maria, eu já me empolguei, porque eu achei lindo. Nunca teve na banda também, eu sou a primeira musicista, né, a flautista da banda. Aí eu me interessei pela flauta e insisti. Eu comecei a aprender a tocar flauta. Cada vez que eu aprendi uma música, eu tinha mais vontade ainda de aprender. Eu acho muito lindo, é muito lindo o som da flauta, o jeito como ela é clássica, é muito bonito. Cada vez que eu pegava ela, eu queria aprender mais e mais. E para mim, hoje, é a melhor coisa da minha vida. Olha, eu costumo falar para as pessoas que me conhecem, quem me conhece sabe. Todas as vezes que eu entro aqui na sede, é como se arquivasse todos os problemas que eu tenho na minha vida. Se eu sair de casa triste e eu entrar aqui dentro, não estou mais triste. Se eu tiver qualquer problema, eu teve até um tempo, acho que é uns 2 anos atrás, que eu estava passando por uma fase muito complicada em casa. E eu sempre ficava assim, sabe, sem saber o que fazer. Estava acontecendo muita coisa, estava um caos com a minha mãe, com meu pai. Meus pais são separados. E no tempo, eu não sabia tanto assim como lidar. Aí foi bem no tempo que eu foquei mais no meu instrumento. E todas as vezes que eu vinha, por mim, tinha ensaio aqui toda semana. De segunda a sexta, se pudesse ir até domingo. Porque aqui ela, pelo menos para mim, quando eu entrei aqui dentro, ela ofusca tudo de ruim que estiver acontecendo. E foi justamente o que aconteceu no tempo. Eu estava passando por situações complicadas em casa. E toda vez que eu chegava aqui, ofuscava, não tinha mais nada. Assim que eu pisava o pé naquela escada ali, não tinha tristeza, não tinha pra tristeza mais. Cada vez que eu pegava uma música nova, eu ficava mais feliz, porque eu vi que eu estava me dando bem, que eu estava conseguindo tocar o meu instrumento. E aí, é isso que acontece, a música pra mim é um lar, sabe? Um abraço, um aconchego. Toda vez que eu chego aqui, os músicos também, eles acolhem muito. Se não fosse a música, eu acho que tinha acontecido alguma coisa, tanto comigo quanto com a minha mãe, porque ela também gosta muito. Ela gosta de ver, ela costuma falar que se não fosse a sede, ela fala que eu sou besta também às vezes, porque é tudo pra música. Se alguém pegar meu Instagram, a maior parte das coisas que tem é sobre a música e o céu, né? Mas eu, Ave Maria, a música pra mim é tudo. É tudo, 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 tudo. É uma maravilha na minha vida. Eu sou o componente mais novo da Banda Filarmônica Santa Cecília. Desde os meus 10 anos de idade eu estou na escolinha. Há anos espero ter essa oportunidade de ter entrado e a partir do mês de agosto eu comecei a frequentar a banda, os ensaios. E entrei realizando o sonho dos meus avós, que era sempre o que eles queriam que eu fizesse, que era entrar na banda, aprender a música e finalmente conseguir realizar esse sonho deles e minha vontade também de entrar e ser um músico. E é uma grande honra estar na Santa Cecília. Eu fico feliz por estar participando dessa banda e agradeço a todos que me incentivaram. Vamos falar da Banda Filarmônica e falar em Filarmônica a gente não pode deixar e nunca esquecer aqueles que contribuíram para a banda hoje ter um sucesso
no município de Água Branca. Então, a nossa gratidão àqueles que contribuíram, aos gestores que também ajudaram a permanência e a culturalmente a nossa Filarmônica representando tão bem, não só no nosso município, mas os municípios vizinhos e até fora do estado de Alagoas. Então, a nossa gratidão, nosso agradecimento, a gestão atual nunca deixou de medir esforço para que a banda melhorasse cada vez mais e a gente, como secretário e como Secretaria de Cultura, nunca deixamos de correr atrás daquilo que a banda sempre quis, né? Melhorar a qualidade de instrumento, nos vestes, nos incentivos, na motivação. E para mim é uma satisfação hoje estar falando dos 100 anos da Banda Filarmônica, que na verdade é um século, né? E muito feliz que ela está resistindo por emendas, leis que favorecem a bolsas, que motiva esse jovem cada vez mais tocar e bem, representar bem a nossa Água Branca. Então, está de parabéns hoje a gestão, em nome do prefeito Zé Carlos, e a secretaria como um todo, a toda a equipe do município, a todos os aguabranquenses que ficam encantados cada vez mais com a presença, com a tocada dos meninos que fazem parte da Banda Filarmônica e do nosso maestro, que a gente também não pode esquecer, que é hoje presente fundamental na Banda Filarmônica. Parabéns a todos nós que fazemos cultura em Água Branca, levando o nome de Água Branca através da Banda Filarmônica. Música de qualidade. Quero parabenizar a Banda Santa Cecília pelo sua passagem de 100 anos, onde essa banda só nos trouxe orgulho, onde essa banda é o cartão postal da nossa cidade, onde ela faz fluir muito no estado e nos municípios vizinhos. Parabéns à Banda Santa Cecília. Neste dia tão festivo para a nossa cidade de Água Branca, quero tão logo falar da minha alegria em poder estar vivendo esse centenário da Filarmônica Santa Cecília. É um momento, por assim dizer, áureo. É um momento solene para esta comunidade. A música, pensando sobretudo e antes de tudo a partir da Sagrada Escritura, é por demais necessária à nossa vida humana e, por que não dizer, à nossa espiritualidade. Por exemplo, a Sagrada Escritura é formada também pelos Salmos. Os salmos são orações e são cantos do povo de Deus. Cantos, por exemplo, de Romaria, quando iam ao templo. Nós entoamos salmos a Deus. O canto é expressão da alma que ascende a Deus em louvores. E por isso, o canto deve expressar o que arde mais profundo. Há um santo, Santo Agostinho, que diz que quem canta reza duas vezes, para colocar justamente isso, a expressão da alma, a expressão do interior. Na Igreja Católica, o canto sempre teve uma importância tremenda, como não fazer memória do canto gregoriano, né, que é um canto tipicamente litúrgico, um cântico tipicamente católico. E assim, a música, de modo geral, expressa ou deve expressar o encanto do coração do homem. Podem reparar, e aqui já pensando de modo geral, que muitas vezes o que nós não podemos expressar pela oratória, nós expressamos pelo canto. Quando estamos alegres, procuramos uma música. Quando estamos tristes, procuramos uma música, até mesmo nos funerais, não é? Do tempo moderno, a música acompanha e vai como que embalando aquele momento fúnebre. A música acompanha a nossa vida, acompanha o ritmo, e mais do que isso, o que é bonito é que a música quebra o nosso ritmo muitas vezes. Quantas vezes estamos tristonhos e basta colocarmos uma boa música que o nosso ânimo recobra.
por assim dizer, um norte para continuar aquele dia, para continuar as atividades. A música marca a vida humana, ritma a vida humana e, mais do que isso, como disse, ela termina expressando o nosso íntimo e ajudando o nosso íntimo a direcionar-se em meio a este caminho muitas vezes tão doloroso da nossa existência. Como é bom termos uma boa música que nos ajude a justamente viver bem a nossa vida. Agora, obviamente que a gente precisa ter o cuidado, porque é necessário uma boa música. A música expressa também a nossa cultura, expressa os gritos e os anseios do coração do ser humano. E como é triste percebermos tantas e tantas vezes uma degradação da música, não é? Um modo desvirtuado do uso de uma coisa tão bela e tão encantadora quanto é a música. E assim, pensando neste tesouro valioso de uma boa música, é que eu me alegro com a Banda Filarmônica de Santa Cecília, porque precisamente ela nos oferece o que há de melhor, o que há de melhor na música sacra, o que há de melhor nos ritmos como a MPB e outros que já ouvi eles tocando. E isto nos alegra ao perceber que ainda tem quem queira preservar uma boa música. Por isso, parabenizo a todos, quero expressar desde ao maestro como a todos os componentes os meus votos de felicitações, de reconhecimento, também porque, embora esteja bem recente aqui na paróquia de Água Branca e não tenho tanto arcabouço de conhecimento para falar com profundidade como gostaria, mas o pouco que sei, sei da parceria entre a banda e a paróquia, inclusive uma parceria que em alguns tempos da história esteve muito ligada, e isto é maravilhoso. Eu espero que isso continue, não é? Enquanto eu estiver aqui, contem comigo para que a história entre a Igreja Católica e a banda Santa Cecília continue bem interligada, porque o que há de bom nós devemos preservar e devemos otimizar. E também dizer da alegria de, neste centenário, percebermos que Santa Cecília tem valido e tem intercedido, esta a quem é atribuída a função de interceder pelos músicos do mundo inteiro, Santa Cecília, que foi virgem e mártir, que viveu nos primeiros séculos da era cristã. A ela está associada a função de interceder por aqueles que vivem da música, que usam a música como expressão do louvor a Deus e da dignificação do ser humano. A música, por fim, deve ter essas duas dimensões. Deve ser um grito que se eleva ao céu, mas deve ser também um grito de humanidade que quer ter esperança para seguir adiante. Que a boa música, que a maravilhosa música da banda Santa Cecília embale os corações de todos nós, para que possamos continuar a nossa jornada nas sendas de nossa história, e que venham muitos e muitos anos pela frente com este maravilhamento que a música da banda Santa Cecília nos oferece. Parabéns a todos, sejam felizes e vida longa à banda Santa Cecília. Valério, quem diria que a 304 quilômetros de Maceió nós temos uma orquestra centenária. Parabéns pelo seu trabalho e desejo que você continue a sua trajetória e tenha certeza que tudo que pudermos fazer para incentivar o seu trabalho, faremos com o coração e com a alma. Sou o maestro Luiz Paranhos e nesses 100 anos da Filarmônica Santa Cecília, da cidade de Água Branca, Alagoas,
quero desejar ao meu amigo maestro Valério e toda a sua equipe que fazem parte dessa grandiosa filarmônica, muita paz e felicidade. Thank you.
Gente, essa marcha grave aqui foi quem fez o solo, foi nosso músico aqui, Kelvin. Esqueci de apresentar ele. Gente, nós vamos apresentar agora, é uma música simples, é um dobrado, porém, para a gente é a nossa joia, esse dobrado, que é um dobrado chamado 28 de julho, composto por Miguel Gomes Correia, que era o maestro Miguel Baião, composição dele, e juntamente com o nosso amigo João Henrique Peixinho, catalogou essas partituras, esses fragmentos de partitura, e eu consegui fazer uma adaptação para a gente executar hoje aqui, certo? Foi uma coisa composta muitos anos atrás, mas para mim tem um valor muito grande, porque foi composta por um filho da terra. Vamos ouvir. Thank you.
Gente, nós vamos executar agora uma canção espanhola chamada La Virgen de la Macarena. Essa música será solada pelo nosso trompetista Henrique. Muito obrigado a todos.